Tenho convidados super, mas super quentes e eles já se encontram aqui. Estão todos preparadíssimos, não é? Para o programa de hoje. Temos muitos jogos. Jogo de dinheiro, karaoke, jogo de dicionário e o novo jogo que vou estrear daqui a pouquinho. Este também ganha-se dinheiro. É Esteira da Sorte. Ah? Jogo, novo jogo que vou estrear hoje. Esteira da Sorte. Se vão poder acompanhar daqui a pouquinho. Desculpa, gente, estou sem fôlego, estou sem muito, eu preciso de ginásio. Mas agora, vamos acompanhar então a matéria que eu fiz então com o cantor Narciso Paulo, uma conversa descontraída, onde ele deixou ficar muita coisa sobre a sua vida íntima e também profissional. Sem mais demora, vamos então acompanhar esta matéria e volto já com os meus convidados e com o novo jogo Esteira da Sorte. A não sair daí, que este vai estar mesmo a bombar. Até já! Não tem nada pra te dar, casa comigo, baby. Deixa aquele matreco, não tem nada pra te dar, casa comigo, baby. Olá, meus amores, sejam bem-vindos a esta conversa descontraída e desta vez com o Narciso Paulo, ele que está aqui, o meu inimigo. Já esteve no The Lounge, agora estamos aqui numa conversa descontraída para descobrirmos um bocadinho daquilo que ele é, não é? Fora de música, não é? Ele é cantor e também da apresentação, que é também apresentador. Narciso, seja bem-vindo, obrigado por teres aceito mais uma vez vir aqui conversar com a Barba. Como é que estás? Eu estou muito bem. Em primeiro lugar, saudar a todos os telespectadores que são ligados ao programa The Lounge, que é o programa de maior audiência a esta hora, sem concorrência ao nível. E é melhor começar a desistir de concorrer com este programa, porque precisam de muito exercício. Aos sábados está a Barba, aos domingos o Gabriel. Obrigada! Que bom, olha. Narciso, fala um bocadinho de uma forma resumida, não é breve, quem é Narciso, o que é que Narciso faz, os projetos para este ano? Bom, é muito difícil para mim falar da minha pessoa, porque não sou um livro de muitas páginas assim, ainda sou muito jovem, para aquilo que muitas pessoas pensam, olham para a minha aparência e pensam que eu tenho uma idade já um pouco assim, eu tenho 30 anos de idade apenas, e acho que, quer dizer, não é muito, né? Jovem empreendedor, não é? Faço negócios também, sou músico, que também é um dos negócios,
pese embora a dificuldade aqui em Moçambique, nesta área musical, é muito grande, para desbravar a mata, conseguir criar uma, portanto, inserir-se numa indústria. E sabemos que não temos indústria em Moçambique, então o músico, portanto, é um negocinho, não tem diferença com um vendedor ambulante. Cada um está por si. Não temos uma indústria, mas acredito que está-se a trabalhar bastante para se chegar a este nível. Agora, falando de mim, nesta questão profissional, portanto, também tive a oportunidade de abraçar programas de, programa de televisão, fazer um programa numa televisão da concorrência, com, portanto, vários quadros interessantes. Entendo um pouco sobre esta área de televisão, da apresentação de programas. Pretendo também, daqui a um tempo, fazer, dar continuidade e conciliar a área de música com a apresentação de conteúdos televisivos. Pese embora, há um dilema. Quando alguns apresentadores, portanto, fazem música, é difícil de ter uma oportunidade nas televisões. Então, aí fica muito complicado. O artista já fica entre a espada e a parede. Se eu voltar a fazer programa de televisão, as televisões me fecham a porta. Exatamente. Então, é difícil conciliar as duas coisas, mas não é para tão já voltar à televisão. Ainda estão acontecendo alguns projetos. Mas se a pessoa faz um programa na internet, também é concorrência? Não. Internet eu acho que não. E quem sabe vamos apostar em alguns projetos ligados à internet. Também dá bom dinheiro, dá ótimo dinheiro. Mas então vamos iniciar a nossa conversa descontraída. O que não gosta de ti, Narciso? O que eu não gosto em mim é a minha verticalidade. Eu sou muito direto e acredito que isso acaba ferindo algumas sensibilidades. Até a mim, né? A minha aprontou, Narciso. Aquilo foi uma coincidência, aquilo calhou. Eu acredito que as pessoas é que levaram muito a sério e portanto, foram fazendo aquilo viralizar, mas não havia necessidade de chegar àquele nível, sim. Percebo. Qual é o seu peso? Eu não sei, acho que 90 e tal, 90 alguma coisa, 80 e tal, não sei. Ok. O que não gostas no teu corpo? O que eu não gosto do meu corpo? É que se eu apontar isso aí, o que vai acontecer? As pessoas vão prestar atenção, vão começar a me viajar com base nisso. Mas tens que falar mesmo. Não queres? Podemos ir ao castigo. Vamos ao castigo. Ao castigo? Limão e prepire. Mas tens que comer tudo isso. Com a casca. A última coisa que fez chorar foi quando perdi a minha mãe. Não vais morrer sem? Eu não vou morrer sem que a promessa de Deus não se cumprir na minha vida. O que não queres que façam depois que morrer? O que eu não quero é que as pessoas... Até eu gostaria de... Quando eu perder a vida, eu gostaria de ser cremado. Porque eu não gostaria que ninguém fosse enganado alegando que ia de ir buscar sorte numa campa. Vou na campa do meu pai, portanto, pretendo ter filhos, né? Vou na campa do meu pai para ter sorte. Então eu gostaria de ser cremado e jogar a minha cinza em algum lugar. Eu não gostaria de ter campa, na verdade. Não gostaria de ser enterrado em nenhum cemitério. As pessoas devem lembrar, porque nós temos que aprender a guardar lembranças das pessoas nos nossos corações. Fotos, eu penso que fotos, vídeos, momentos não são muito importantes. O importante é nós conseguirmos manter aquela imagem na nossa mente e no nosso coração, para nós. Porque nós não conseguimos transmitir o sentimento que nós temos por alguém que foi importante para nós, as outras pessoas. Então não vejo necessidade de guardar fotos para os outros verem. Se pudesses ver aqui agora o Azagaias, o que dirias a ele? Azagaias era um gênio, não é? Portanto, se prestarmos atenção nas letras das músicas do Azagaias,
portanto, são letras de uma dimensão que não se imagina que uma pessoa normal pode pensar aquilo que ele pensava, pode criar. Ele tinha uma capacidade divina de criar as coisas, de confrontar, portanto, aquilo que está errado, não é, na sociedade, que ele pensava que estivesse errado. Porque nós não podemos achar, independentemente da cor partidária, da preferência política de cada cidadão, que somos uns superiores aos outros, ou somos melhores que os outros, ou que os outros são menos moçambicanos que alguns. Isto é, se eu sou da Frelimo, eu sou da Renamo, eu sou do MDM, eu sou de, não vou aqui queimar tempo a citar vários partidos, sou do movimento YZ, não quero dizer que não sou moçambicano. Então, a Zagaia, como um moçambicano, ele tentou fazer a diferença à maneira dele. Só que há que nós tentarmos perceber e saber separar as coisas. Muitas pessoas não conseguem separar as coisas. Aconteceu o enterro do Azagaia. Estiveram lá pessoas de diversos partidos, até portanto, pessoas que fazem parte do partido no poder, que acompanharam a Ezequias do músico Azagaia. Por quê? Porque ele é moçambicano, é um artista moçambicano que fazia a sua parte porque queria ver alguma coisa mudar. E quando muda alguma coisa, muda para todos nós, inclusive para aqueles que governam o país. Então eu não vejo a Zagaia, como muitas pessoas veem, como alguém que ataca o governo, então vamos atacar, vamos tirar estes. Não, não vejo a Zagaia nessa perspectiva. Vejo a Zagaia como um ativista, como uma pessoa que tentou fazer a diferença na sociedade. Então a única coisa que eu diria a Zagaia, mesmo que ele estivesse em vida, é que ele continuasse a fazer o que ele estava a fazer, porque em algum momento temos que deixar as pessoas, o artista tem que se expressar, porque se ele não fizesse o que ele fez, se ele não expressasse o sentimento que ele tinha dentro dele, eu acho que ficaria maluco. Ele precisava dizer, a arte é algo divino. A pessoa, quando tem algo dentro de si, tem um talento, tu consegues ver, tens filhos, desde a tenra idade, consegues avaliar que os teus filhos têm uma certa capacidade. Por exemplo, a menina talvez goste um talento, talvez a menina gosta de ler, gosta de desenhar, o menino gosta de fazer uma e outra coisa diferente. Então, é a arte que está dentro dela, é o dom que está dentro daquela pessoa, quer se libertar. Então, eu acho que a Zagaia, ele tinha que continuar a fazer o que ele estava a fazer para poder, portanto, libertar o que estava dentro dele. Existe uma celebridade do qual gostarias de conhecer pessoalmente que ainda não conheces? É Lourdes Patrício. A última mensagem que recebeste e enviaste para alguém? Uma recarga. Enviou uma recarga, portanto, de energia para a minha esposa. Posso ver? Tem que ver. Não, tenho aqui. Mostra, tem que ver, porque se estiver a mentir, vai então tomar ali um castigo. Tem o castigo. Última mensagem. Ah, é verdade, é verdade. Quanto tempo levas para ficar pronto, assim, para sair? Para ficar pronto? Depois do banho, né? 10 minutos. A 5 minutos a 10 minutos. Nós homens somos mais práticos, somos muito seguros, na verdade. Porque a insegurança é que faz uma pessoa levar muito tempo. Sim, porque hoje em dia temos muitos jovens vaidosos, não é? Que apoiam lápis ainda, portanto, usam lápis para fazer maquilhagem. Hoje em dia os homens estão muito estranhos, não é? Mas eu ainda continuo aquele homem tradicional mesmo. Prato preferido? Matapa. Comida que não comes de jeito nenhum? É, quiabo. Música do momento? Deixa aquele matreco. Essa é a tua música? Sim, né? É a minha música, é do momento. Ok, uma frase. Mais importante do que a velocidade é a direção. A pessoa tem que sair de casa com um programa, saber para onde vai e o que é que vai fazer. Se não tiver nada a fazer, fica em casa a dormir. Essa história de muitos motivadores que aparecem a dizer que não, se queres desenvolver na vida, tens que acordar cedo, é uma palhaçada. Há muitos jovens que aparecem aí nas redes sociais, tem o Marcelo Tivani,
tem alguns que fazem projetos de motivação e tal, que às vezes falam coisas absurdas. E quando tu vais, portanto, para perceber como é que eles fazem a vida, nada daquilo que eles falam eles usam no seu dia a dia. Mas é um papo doce que é para você se embriagar naquela conversa e pagar para assistir aquelas. Quer dizer, aquilo é um teatro, mas é um teatro. Com uma perspectiva um pouco enganosa da minha visão, tem que ser um pouco razoável nas suas abordagens. Acordar cedo para onde? Tens que acordar cedo, ok? Queres desenvolver? Tens que acordar cedo. Para onde? Se não tens nada a fazer, fica em casa. Um livro. Bíblia Sagrada. Um filme. Kung Fu. Yeah, Kung Fu, Jack Chan, Madela Bêbado, é uma expressão. Quer dizer, tem um título exato deste filme, qual é? Eu também não sei, mas eu estou a ver aquele Madela todo grosso, que está assim, grosso, luta meio que grosso. Aquele é o melhor filme que eu já assisti, Jack Chan, Madela Bêbado. Acho que Niu Sheng deve saber, né? Niu Sheng, qual é esse filme? Ok, vamos aí. Um ator. Muzaya. O que é feio, mas que você acha bonito? Eu acho que é o mar. O mar. Achas o mar feio? Por exemplo, estamos perante ao mar, estamos com uma vista ao mar. Quando estás longe, vejo o mar azul. Quando aproximas, está cheio de nódoas, às vezes. O mar cheio de nódoas. É sério, quando aproximas, está cheio de nódoas, tem camisas antigas e tal. Então é o mar para mim. Ok. Uma música com a palavra amor. Uma música com a palavra amor, que eu gosto. Não, qualquer música, mas que entra a palavra amor. Celso Notícias. Qual é essa música? Amor. Aquela primeira, Sonhos Molhados. Mas ali entra a palavra amor, tu tem que ser uma. Escuta, vou dar assim um pequeno. Esse. É o amor. Vocês já perceberam? Então, eu quero uma música desse jeito. Não uma música que fala de amor, não. Quero uma música. Daniel. Qual a palavra amor? Qual é? Daniel. Amor e eu somos velhos parecidos. Somos velhos conhecidos. Como o trigo e o pão. Como o sorriso e os dentes. É mais uma dessa. Uma frase que sua mulher sempre fala. É complicado isso aí. Vai levar tempo para eu lembrar essa frase. Não tem chatice, assim, de repente te chama disto, deixa. Eu disse para não colocar isto aqui. Tens que tirar isto daqui. Sempre estás a fazer a mesma coisa. Ou sempre fazes a mesma coisa. Ah, eu quero. Exatamente. Ok, tá bem. Eu acho que isso é uma frase geral. Todas as mulheres falam isso. Tu estás cansado. De quê? De tudo. Tu és? Direto. Ser amigo é? É saber guardar segredo. Calças ou calções? Calças. Seja feliz ou? Não seja feliz. Se fosse mulher, o que faria? Se eu fosse mulher, eu aprendia que na vida a mulher tem um papel muito importante na construção de uma sociedade. Até um ditado que diz que homem envelhece, mulher apodrece. Gente, que é isso? Três palavras que identificam a Barbie. Três palavras que identificam a Barbie. Divertida. Criativa, inteligente. Ah, tá a gozar comigo! Vou te bater, hein? Tira a inteligente, vai para outra! Gozou comigo. Como assim, inteligente, ô Narciso? Tá a gozar comigo? Não, é que para fazer o programa que faz, a pessoa tem que ser inteligente para poder fazer, portanto, o trabalho que faz. As pessoas pensam que inteligência é dizer palavras doces, é falar coisas que façam as outras pessoas gostarem ou entenderem. Para quem senta, assiste um programa de televisão e te vê pela televisão, a pessoa tem vontade de sentar para continuar a ver o programa até o fim.
é esta parte que dá para perceber a energia que transmites para os telespectadores lá em casa. Então a inteligência está nisso. Em qualquer coisa que nós fazermos, conseguimos fazer com perfeição. Adorei! Aí tudo bem! Obrigada, ok. A quarta palavra seria perfeccionista. Bom, perfeccionista, és muito perfeccionista. Sempre que tem um aniversário, algum evento, qualquer coisa, celebra de uma maneira muito louca. Quer dizer, percebes o nível de investimento para uma simples comemoração, que não é simples, porque comemorar, temos que comemorar como queremos, como podemos. Então, é neste sentido mesmo. Obrigada, Narciso, obrigada. E já foi traído, já traiu alguma vez? Não, nunca fui traído, nunca traí. Também te consideras o homem mais fiel do país? Sim, sou o homem mais fiel do país, de Moçambique. Eu fiz uma entrevista ao Altino e ele disse a mesma coisa, que ele era o homem mais fiel de Moçambique. E tu também és. Então, nesse caso, já temos dois homens mais fiéis de Moçambique. Exatamente, Altino. Ele disse isso aí porque em algum momento ele pode não estar a ouvir o que fala. Porque a pessoa, as pessoas se visitarem as páginas do Altino, perceberam as postagens que ele faz, as reações que ele tem, portanto, essas interações, percebe que ele falta, que ele falta com a verdade. Aquilo é uma piada que ele estava a dizer. Ele sabia que as pessoas vão rir daquela piada. E tu não é isso? Eu... As pessoas podem vascular, não vão encontrar nada. Exatamente. Muito bem. Se fosse invisível por 24 horas, o que farias? Se eu fosse invisível por 24 horas, eu havia de tentar sussurrar no ouvido do Presidente da República para abrir mais horizontes, para os jovens. Assim, focar-se mais em apoiar a juventude. Sim. Ok, se tivesse que levar uma celebridade por uma semana à ilha deserta, quem seria? Nada, eu acho que não levaria ninguém. Porque eu ouvi o Altino a dizer que podia levar o Mr. Bao ao deserto. Isto já é uma coisa que deixa a desejar um homem começar a ficar com outro homem numa ilha deserta durante um dia, uma semana. Não, eu acho que não levaria ninguém. O que mais me atrai é a beleza do caráter. Então, ainda não cheguei a uma fase de perceber que esta celebridade tem uma beleza de caráter. Isso significa que... Narciso, não se abusa. Não existe... Beleza de caráter. Eu falo de caráter. Porque estás com uma pessoa, pode ficar uma semana não acontecer nada, a bater papo. Mas se a pessoa não tiver conteúdo psicológico, vai querer fazer outras coisas, porque não tem mais o que falar. Sim, a maior parte das mulheres estão mais, as celebridades, estão mais para exibicionismo corporal do que outra coisa, do que visão. São poucas que partilham coisas sábias, inteligentes. Exatamente. Muito bem. Estás a entregar, hein? Top 5 das mulheres famosas moçambicanas que achas interessantes? Da Lisa James, da Matilde Conch, da Anitta Makwakwa, Eunice Andrade, por exemplo. Eunice Andrade é uma... Eu admiro a força que ela tem também. E o espírito de... É uma grande comunicadora, Eunice Andrade, na verdade. Ela é uma comunicadora que não faz muito esforço. Ela não luta com as palavras, as palavras fluem. É uma comunicadora, é uma pessoa divertida também, assim como a Barbie. Então eu admiro ela nesses dois aspectos. E é uma mulher de garra e força, Verônica Macam. Pela ousadia que tem. Mesmo sem dominar o inglês, ela viajou, leu. Não, é sério. Isso é força, isso aí, temos que ver. Sim, ela tem força. Quer dizer, acho que aprendeu. Aprendeu inglês há uma semana e conseguiu ter coragem de ir lá e confrontar isto. Sim. É bom. Sim, é a força da Sua Excelência, a Ministra dos Negócios Estrangeiros, Verônica Macam. Sim. Muito bem. Ótimo. A noite passada que tiveste, poderias ficar lembrado ou nem por isso? Para mim, o passado pertence ao passado.
então não lembro de nada que aconteceu ontem. Gente, seu maior medo? Meu maior medo é perder memória. Darias tudo para? Para Deus voltar hoje. O mundo está mal. O mundo não está bom. É sério. Um blogueiro, uma blogueira que você admira? Blogueiro que eu admiro é Beleza Emissora. 5 palavras com letra V. Venha, volta, vais, vingança, voltas. Já tinhas dito, vamos ao shot ao limão, fica à vontade aí. Antes de ir dormir, o que fazes? Oro. A primeira coisa que faz é eu acordar. Orar. O que é indispensável na tua carteira? Eu não ando com carteira, ando com dinheiro. No bolso? É dinheiro mesmo. Nossa, acho que me dera, pá. Alô. Em poucas palavras, resume a pior parte da sua infância. Em poucas palavras, resume a pior parte da sua infância. Foi perder minha mãe com meus 13 anos. 12 anos ou 13 anos de idade, sim. Esse aí estamos juntos, hein? Estamos juntos nessa. Se tivesse que ressuscitar alguém, quem seria? A minha mãe. Também. Emprego de sonho. Ter um trabalho onde eu não possa fazer nada, senão avaliar os outros que não fazem nada. Embora exista, neste país existem pessoas que estão com a ideia, foram colocadas em áreas cuja função é não fazer nada. Sabe que há pessoas que... Em todas as empresas, eu acredito que até na vossa empresa existem essas pessoas. Todas as empresas, tem alguém que você para perguntas, ou tu colocas uma pergunta no teu consciente. Faz o que é afinal esta aqui? Faz o que é afinal esta aqui? As coisas estão a andar bem, vocês estão a organizar as atividades. Aparece a pessoa a dizer que não, não é assim. Mas nela, você sabe que ela não sabe. Mas tens que fazer o que ela está a dizer, porque alguém lhe deu o cargo de chefe. Então, eu gostaria de fazer um trabalho de não fazer nada. Tem um trabalho que a atividade é não fazer nada. Ai, gente, um minuto. Tens algum problema com o Fred Josias? Não, não tenho nenhum problema com o Fred Josias. Até eu gosto muito do Fred. Eu gosto muito, é meu mano. Só que ele às vezes falta ali um pouco de sensibilidade com relação às pessoas que ele conhece e lhe conhece há muito tempo. O Fred é uma pessoa que pode te conhece bem, pode te conhecer 100%. Ele vai fingir que não te conhece em alguns momentos. Top 3 dos músicos, tirando o Narciso, que achas que poderiam fazer parte da tua playlist? Mr. Bow. É um dos grandes artistas que faz música com qualidade. Temos também nesta playlist Pedro Celso. O terceiro artista é o Bacas. Sim. E nas mulheres, nas cantoras? Nas cantoras temos aí a Liloca, que está a fazer muito trabalho na área musical, está a trazer novos trabalhos, está a trabalhar de facto. Pese embora eu não concorde com algumas músicas, porque ela traz sempre uma mensagem subliminar, não muito clara, que em termos de impacto na sociedade não ajuda em nada. Isso nos difere muito de algumas músicas, como a de uma Bermuda,
que incentiva as pessoas a consumir bebidas, porque bebidas tiram stress, quer dizer, é entretenimento, mas não são músicas que trazem algum impacto que possa ajudar na vida das pessoas, mas fazem parte do entretenimento. Mas eu acho que ela devia melhorar um pouco nos conteúdos das músicas dela. Não digo que as minhas músicas tenham um conteúdo muito forte, mas eu tenho capacidade de defender as minhas músicas para quem não percebe. Ou para quem percebe mal, eu posso conseguir defender. Porque eu venho, gosto muito de trazer uma mensagem, por mais que seja subliminar. Então tenho a Liloca, em segunda posição está a Lisa James. A Lisa James eu podia colocar na primeira posição se ela estivesse a fazer um trabalho. Ela já, eu acho que está muito preguiçosa ultimamente, não está a engajar-se desde que o Bang faleceu ou perdeu a vida. A Lisa James já não tem a mesma energia, já não vem com a mesma power. Então eu acho que coloco na segunda posição por isso. Mas das cantoras em Moçambique, a que eu mais admiro é a Lisa James, mas nesta senda eu coloco na segunda posição porque não está a trabalhar como podia. Era sendo a Liloca. E a terceira? A terceira... qual é a artista que está a trabalhar agora? Tamires Moyane. Tamires Moyane, porque é uma miúda que até é disputada no seio artístico. Se percebes que todo artista, mesmo aqueles que estão na praça há muito tempo, que não estão a conseguir bater. Quando não estou a bater, deixa ela puxar Tamires Moyane. Sabem que ali, que era o boost. A Ardiles foi à procura de um boost ali na Tamires Moyane. Dama de Bling foi à procura de um boost ali na Tamires Moyane. São muitos artistas que fazem parcerias para buscarem boost nos artistas. Quer dizer, isso é uma estratégia de marketing, é uma boa esperteza. Então, quer dizer, se isso acontece é porque a menina de facto funciona. Portanto, é uma marca na área musical, que eu acredito que devia-se apostar bastante naquela miúda. Tarcísio, em formas de últimas considerações, que gostava de deixar ficar um pouquinho. Bom, agradecer pelo espaço, pelo convite, e agradecer aos telespectadores que ficaram ligados a esta entrevista, e dizer que o The Lounge é assim, é uma conversa descontraída, e eu como convidado de hoje também sou assim, eu gosto de falar de forma descontraída, dizer aquilo que eu penso e pedir desculpas a todos que eu feri nesta conversa, que se calhar podem não estar felizes portanto, pelas minhas declarações, por aquilo que eu fui falando, e prometo melhorar ainda mais nas minhas abordagens. Eu acredito que vou começar a ser falso em 2080. Agora o papo é reto, eu sou direto. Gente, assim foi então essa conversa descontraída com o Narciso, sério. Não dá para zangar com ele não, gente. Não zangue, é sério. Leve mesmo, na leveza, como a Barbie. Tchau, gente. Beijinhos e até já no The Lounge. Muito bem, depois desta conversa super descontraída com o Narciso. Eu só estava aqui ali. Narciso é a cena. Ele é, ai meu Deus do céu. Voltamos então ao The Lounge e vamos iniciar com este novo jogo, Castera da Sorte. Sim, sim, sim. Aqui temos aqui alho, temos tomate, temos ovo cozido, temos ainda a cenoura, temos dinheiro. Há dinheiro também para se ganhar, não é? Temos banana, temos água, temos maçã, pera-maçã. Há muito dinheiro ainda aqui por ganhar. Mas isso, vamos então ver que tem esta sorte. Vamos iniciar com... acho que sim, Fábio, vem cá. Podemos iniciar aqui contigo. Vem. Então, a ideia aqui... leva aí, podes puxar a cadeira. Até vai emprestar-nos essa cadeira. Deixa aí a cadeira ao meio. Podes sentar. Uhum. Mais um bocadinho para frente. Ótimo. Então, vais puxar aí a sua mão, ok? Yeah. Vai. Estás a ver? Estás a ver? Está apertado, ótimo. Tem que estar mesmo apertado. Olha, fica assim. Aponta aí o dedinho. Isso. Então, eu vou contar. Produção, temos aí o tempo?
Temos aí o tempo. Tu vais clicar, vais escolher aqui, ok? Um dos ingredientes que tem aqui à mesa, à esteira, não é? Isso. Então, e quando clicares, vais comer. Vamos aí. Ih, não, eu acho que é muito. Acho que é muito. Vamos aí, vamos. Iniciou. Ah, já está, não, o tempo é muito. Já está, ele já escolheu algo para comer. Eu não sei o que, não sei o que é. Olha, ele já escolheu o arroz. Ganhaste aqui o arroz, está aí o arroz. Fique à vontade, empresta-nos aí a cadeira. Pode estar aí, pode ficar aqui a cadeira aqui da barba. Vamos então, King Levi, cuidado, cuidado. Está mesmo, está bom o arroz? Não? King Levi, vem aqui, King Levi. O King Levi passou mal numa entrevista aí que tivemos. Essa entrevista que passa já a próxima semana do King Levi. Ele também que, ei, está tipo Narciso. Entregou muito na entrevista. Oh céus, na conversa descontraída que passa já a próximo sábado. Vamos então aqui ver. Ok, Levi, tira esta. Isso, tira uma mão aí. Ok, não, vá mais um bocadinho à frente, Levi. Vá mais um. Isso.